Alguém veio com parente aqui? Alguém? Parente? Olha, a galera gosta de levar os parentes. É muito bom os parentes da gente. Eu sempre gostei muito dos meus primos. Dormia na casa deles, assim, não gostava muito deles. Era mais porque ele tinha as coisas mesmo. A galera tinha os... Tinha ar-condicionado, a gente é do Nordeste, vocês sabem que um dia no gelado é um luxo pra gente, é uma coisa bacana. Quando você vai dormir na casa das outras pessoas, por quê? Que ela sabe o frio que faz e dá o diabo de um guardanapo, velho, pra gente se embrulhar quando a gente vai. Nunca cobra a pessoa toda, só vai estar nos peitos. Você tem que ficar sacrificando os pés uma hora, a cabeça um pouquinho, às vezes fica... É muito ruim isso aí. Porque eu não gosto de dormir na casa dos meus primos, é porque ninguém acorda. Por que é que você acorda? Dá 10h30, fala, ninguém almoça não nessa casa, não? E não pode fazer barulho. Você olha por lá, tá o pessoal dormindo. E tudo quando não pode fazer barulho, parece que faz mais barulho. Você tá andando dentro de casa, o osso estala, pá! Você espanta. Você bota água no copo e faz gut, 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 gut. Você bebe uma argolada ré feia, né? Glor, glor, glor. O estômago você escuta fazer tchon, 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 tchon. Mas você sabia que toda casa de rico tem um quartinho de empregada bem pequenininho, vocês sabiam disso? Eu mesmo já fui lá, ouvi. Pra entrar lá, gordinho, assim, meio coisado, pra entrar... Só depois da bariátrica, porque não, não... é tão pequeno que só cabe meio anão lá dentro, porque é pequeno. Eu tinha uma namorada, ela era empregada, aí ela me chamou, né? Aí ela disse, vem cá. Entrei na casa do rico, casona grande, ela disse, é aqui. Olha o corredor, né? Quando chegou lá, ela disse, é aqui. Eu disse, dentro desse armário? Ela disse, não, isso é o meu quarto. Eu digo, é o teu quarto? Minha filha, eu já vi banheiro de avião maior do que este quarto aqui. Gente pequena demais. Quando a gente ia coisar, fazer algumas ser vergonheza, a gente já tinha que entrar na posição enganchada, assim, ó. Porque não dava pra mudar de posição, que quebrava tudo. Muito pequeno. Rapaz, esse negócio de corno é difícil. Eu vou falar pra você. Tem corno aqui? Levanta a mão quem faz. Já foi corno alguma vez na vida? É, conversa é essa, gente, vamos confessar. Um amigo meu já me contou uma história muito parecida com essa daí. Eram três casais, tá? Não se confunda não, se parecer o nome de alguém que eu tô falando aqui é mera coincidência, né? É a Thaís e o Romário, né? Adriele e o Júnior. E a Ilda e o Miguel. Não levem pro pessoal, tá? As três trabalhavam junto, a Ilda, a Thaís e a Adriele. E elas conversando, né? A Adriele conversando com a Thaís. Mulher, um dia desse eu tava terminando de negociar com o Romário e eu segurei nos negocinhos dele, era bem geladinho. Aí a Adriele disse, rapaz, pois tá aí a coincidência que com o dia que eu peguei no negocinho do Júnior era bem geladinho. Aí a Ilda disse, gente, que conversa é essa de vocês? Eu não ando pegando em negócio do Miguel, não. A mulher disse, mulher, pois pega, porque é uma coincidência, o do Romário é geladinho, o do Júnior é geladinho. Como é que você vai viver sem saber se o do Miguel é geladinho? Dona Ilda chega em casa na curiosidade, que foi despertada, e diz, Miguel! Miguel tava rebocando o aparelho. Vamos fazer um negócio. Ele, no instante, largou o negócio, falou, bora! Que o homem é besta, chamou ele e vai. Terminou de negociar, ela disse assim, só por curiosidade, eu posso pegar nos seus negocinhos? Aí o Miguel, pois não. No que ela pegou, sentiu que era bem geladinho, ó, cara. No outro dia, chegou chorando no trabalho, acabou meu casamento. 40 e tantos anos, acabou meu casamento. A mulher disse, o que foi, meu irmão? Eu já peguei no do Romário, é bem geladinho. A Adriele disse, eu já peguei, menina, no Júnior, é bem geladinho. Aí a Edia disse, pois é, esse foi o problema. Por quê? Disse, é porque quando eu peguei, eu falei assim, ui, é bem geladinho, igual do Romário e do Júnior. Quem aqui gosta de vinho, vinho, vinho? Cachaça! Tem umas pinguçazinhas que eu tô ligado aqui. Tem diferença, né? Tem diferença. O vinho tem aquela frescura. Você tem que cheirar, rodar, dar aquela cheirada, pra depois beber. A cachaça não. Papai nunca cheirou cachaça. Papai, quando ia beber, sempre vinha com o dedo aqui, ó. Pá! Eu dizia, papai, por que o senhor bota esse dedo? Ele disse, menino! No momento, na realidade, seu pai está aqui botando o dedo, porque eu não posso sentir o cheiro da cachaça. Eu digo, pai, o senhor não pode sentir o cheiro da cachaça, porque ele diz, porque se eu sentir o cheiro, eu fico com a boca cheia d'água, e eu gosto de tomar cachaça pura. Eu não gosto de misturar. Eu digo, pai, pelo amor... Mas bebe, pai, bebe. Papai uma vez bebeu tanto cachaça, porque cachaça deixa você descontrolado. Papai chegou num bar, bebeu, aí chegou aqueles ricão, o cara num carrão se amostrando. Olha, na cidade só tinha essa caminhonete. E o cara vindo, ó, todo charla, com as mulheres, cheio de mulher se amostrando. Eu pego todas e o pai só olhando. O carro parou, estacionou, o cara saiu com as mulheres. Papai disse, ora, bolas, ora, ora. Eu
vou olhar nesse covarde que fica se amostrando, ó. Aí foi atrás do carro. O carro zero, o cara tinha acabado de comprar. Quando o cara viu atrás, o papai viu, tinha lá, 4x4. 4x4, né? O papai disse, 4x4, ó. Botou a mão no bolso, todo bebo anda com prego no bolso. Não sei o que diabo é isso. Tirou o prego e disse, 4x4, igual 16. Riscou o carro do homem. O homem, quando chegou, viu aquilo ali. Pelo amor de Deus, riscaram meu carro. Mandou a consertar, o cara pintou, lixou, zero de novo. Outro dia, o homem encostou no mesmo lugar. Papai olhando e disse, vou novamente. Papai fez isso umas 4 vezes. Rapaz, o homem um dia disse, pintor, coloque logo aí, igual 16. Que aí ele não risca mais meu carro, né? Assim o pintor fez, colocou igual 16. Papai olhou e disse, 4x4, igual a 16. Agora tá certo. Vixe. Boa noite. Muito obrigado você de casa, você que está aqui na plateia. Palmas pra vocês. É isso aí, isso aí. Quem gosta de velório, levanta a mão. Não. Velório é um negócio interessante, viu, cara? Porque eu já fui muito velório. Já fui em velório de rico, que é todo chique, toca uma música chique. Bota a música chique aí, ó. Os meninos choram baixinho, né? As crianças. Parece que é um choro por minuto, o menino fica só... 11 pessoas no enterro, 11. Tem nem gente. As pessoas olhando, termina, cada um vai pro seu lado. No interior... No interior não tem isso não, meu amigo. No interior, 350 pessoas no enterro, só 10 conhecem o morto, o resto é só curioso. Foi o que isso aí, foi o que? Foi facada, isso aí foi moto, isso aí é moto. Ah, mas tem horror a moto, já começa um assunto que não tem nada a ver. As crianças não têm sensibilidade, vão brincar no cemitério. Vão pra trás das catacumbas, se esconder, não se esconda. Tem uns que gostam de ficar olhando a data que a pessoa nasceu e a data que morreu pra ver se morreu novo, as pessoas. E o menino brincando, vão botar o caixão dentro do buraco, só o menino de dentro. 31, salve todos! Pra que isso? Kiru! Fala, Whindersson! Tu sabia que tem uma nova profissão agora? Qual que é? É a galera que maquia o morto, cara. Maquia o morto? É, bicho, tem então, que maquiar. A minha mulher vai chegar sempre atrasada no velório dela. Não, macho, não é isso não. É a pessoa que maquia a pessoa que morreu. Ela tem o trabalho disso. Eu tinha uma amiga minha que fazia esse trabalho aí, mas ela se demitiu, não aguentou não. Por que não deu certo? Porque o pessoal tava querendo fazer aquele negócio do Instagram com o morto. É, evoluiu, fazendo assim. Entendeu? Tem isso aí mesmo. Mas olha, o negócio de enterro no interior, eu fico impressionado como dá gente, né? Demais. Como lota, o povo lota as casas do povo. Lá em casa morreu um vô meu, rapaz, mas era tanta gente dentro da casa, na sala. Tanta gente, que o caixão não podia ficar deitado não. Ficou, foi em pé pra caber o morro. Muita gente, mas... Agora, assim, de morte, experiência, o que é que tu tem? Ah, viu? Eu lembro a primeira experiência com a morte que eu tive. Quando eu era criança. Primeira vez que eu vi uma pessoa dura mesmo, estatalada, não tá mais aqui. Ixi, Maria. O olheiro, um time meu, ó, cara. Era teu tio? Entrei no velório, tava meu tio, eu fiquei aquele pânico, né? A primeira vez que eu vi uma pessoa, eita. Eu disse, mãe, o que é que aconteceu? Ele tá aí dormindo, né, mãe? O menino fica agoniado, começa a buscar a resposta. Mãe, tá aí dormindo, vai acordar, não vai, mãe? Ele, mãe, tá todo mundo assistindo ele dormindo, né, mãe? Vai acordar? Ela disse, não vai não, meu filho. Eu digo, mãe, o que foi que aconteceu? Se ele faleceu. E eu saí, meu Deus, ele faleceu. Ele faleceu, eu não sabia nem o que era falecer. Ele faleceu, eu fui perguntar pro meu pai, pai, o que foi que aconteceu? Eu disse, ele morreu, meu filho. Eu digo, mas a mamãe disse que ele faleceu, pai. E eu, aquela coisa, comecei a querer buscar a resposta, mas mamãe, e vai pra onde quando a pessoa morre? Meu a mamãe, Deus. Querendo me confortar, apontou pro céu e disse, vira uma estrela, meu filho. Vira uma estrela. Na hora que eu olhei, passou a estrela cadente, ó. Zup! E eu, ela disse, que foi, meu filho? Eu disse, meu tio passou de moto. Meu Deus, empinando. Tá chegando as eleições aí. Vocês já estão sabendo, a galera vai começar a prometer. E você já tem que saber que eles vão esquecer também. Lá no meu interior teve um cara que pediu pra casar. Eu queria casar, meu senhor. Preciso só das alianças. O cara disse, deixa comigo, vai dar certo. E esqueceu. No que ele esqueceu, o cabo apareceu pra cobrar no dia do comício da reeleição. Ó, moleque em cima do palanque. Eu fui eleito com o voto do povo e o cabo atrás. Ei, vai dar certo, né? Você prometeu, brother. O cara chamou, foi o assessor, disse, Mardônio, vai perguntar aquele rapaz ali se eu prometi um boga pra ele, porque eu não tô... Ele se embananou, meu amigo. Agora, a política ruim mesmo é quando é na família da gente. Quer ver? Presta atenção. Olha pra cá. Política é boa pra quem gosta de mentira, né? Política é um negócio muito doido. Rapaz, eu lá em casa, eu sou filho de político, vocês sabem, né?
chegou um rapaz com bode, um cara com bode, um eleitor, aí chegou lá e disse, ô moço, seu Tiririca, compra esse bode. E o papai disse, que eu vou comprar bode? Eu já quero conversa com bode. O papai tava jantando, o homem apareceu no restaurante do nada. O bode, pé. Olhava pro lado, ele compra o bode, de novo esse homem pegava. Papai, onde o papai e o homem ia com esse bode? Um dia o papai pegou o homem e disse, rapaz, já tá com mais de 3 meses que você perturba pra eu comprar o bode. Quanto é esse bode? O homem disse, R$5.000. Ele disse, R$5.000 num bode? Pelo amor de Deus, me compra esse bode. Pois tome! Papai deu dinheiro para se livrar do homem. Quando foi à noite, papai chegou em casa, minha irmã foi dormir. E disse, pai, eu tô preocupada. Meu namorado me fez uma pressão muito grande hoje. E ele disse que eu tenho que ter a primeira noite de núpcias. Eu tenho que perder a virgindade hoje. Quem é esse safado? É um moço que cria um bode. Ele disse, minha filha, dê logo. Dê, porque este infeliz vai lhe perturbar a vida toda. Imagina isso na família. Presta atenção, ó. Cara, você se considera um bom perdedor? Meu amigo, eu sempre fui um dos melhores perdedores da minha vida. É mesmo? Quando eu jogava bola, principalmente. Eu jogava bola, pra tu ter ideia, eu não botava nem a mão na bola. E qual era a tua posição? Goleiro. Tu nunca perdeu nada, não? Não, eu já era diferente de você. Eu já botava a mão na bola toda hora. Botava a mão na bola toda hora? Sim. Qual o jogador que tu era? Minha posição? Sim. Atacante. Mas tu não teve um concurso de beleza que tu participou? Concurso de beleza? Tu participou do concurso. Participei, fiquei em 8º, cara. No último lugar? O último lugar. Vixe, mas também devia ser uma porrada de gatão bonitão participando, né? Só tinha eu. Mas às vezes a derrota surpreende mais que a vitória, sabia?